pessoal, tudo bem? Você já ouviu o termo bruxismo, o hábito de ranger os dentes? Bom, gente, se você já ouviu isso e tem alguma dúvida sobre o tema, ou você tem esse problema, fica aqui no vídeo que ao longo dele nós vamos discutir sobre o assunto e apresentar as formas de tratamento e os motivos que causam o bruxismo. Bom, gente, o termo bruxismo está relacionado ao hábito de ranger ou apertar os dentes. Geralmente os pacientes fazem mais o ato do bruxismo à noite enquanto estão dormindo, outros não. Acordados, eles têm o hábito de ranger os dentes ou pressionar esses dentes. As causas para o bruxismo giram em torno de estresse psicológico. Elas estão relacionadas a alguns fatores, uns fatores internos e fatores externos. Os fatores internos são as horas de sono que você está tendo, a sua alimentação, se ela está correta, saudável, a sua saúde geral, se ela está boa ou abalada, e o seu estado emocional, se ele está bem ou se ele está abalado. Tudo isso contribui para que você desenvolva o bruxismo. E além disso, existem os fatores externos, que são estresse psicológico, estresse do convívio com outras pessoas que acabam estressando, os impactos do bruxismo na boca. Dentre eles eu posso citar desgaste dentário, quebra de dente e quebra de prótese, sensibilidade dentinária. A dentina está bem pertinho da polpa do dente, com tanto apertamento e ranger de dentes ela se sente agredida e ela produz um estímulo de sensibilidade, dor na face, dor de cabeça, dor e imobilidade nos dentes, dor na articulação temporomandibular e fadiga facial. Os pacientes que apresentam bruxismo, eles devem procurar um dentista para identificar a causa desse bruxismo. O dentista ele vai passar tratamentos para amenizar todo esse transtorno que o paciente vem tendo com esse problema. O dentista, além de fazer um tratamento com o uso de placas para que o paciente diminua o atrito entre os dentes durante o ato de ranger os dentes, o dentista vai ensinar exercícios para o paciente fazer para diminuir a fadiga facial muscular. Caso o paciente ele tenha dor decorrente do bruxismo, é indicado que o paciente use a plaquinha e é prescrita medicação para a dor desse paciente ser aliviada. Se você identificar algum desses sintomas, eu recomendo que você procure a ajuda do cirurgião dentista para ele poder identificar o seu problema e indicar o melhor tratamento para que você possa ficar livre desses transtornos que você está sentindo. E esse é o vídeo de hoje. Caso vocês tenham alguma indicação de outros temas para o nosso canal, você pode estar deixando aqui nos comentários. E qualquer dúvida sobre o tema, vocês podem estar deixando aqui ou me mandando no direct do Instagram que eu vou estar respondendo. E é isso, gente. Espero que tenham gostado e até a próxima. Tchau!